pessoal, bom dia, tudo bem? Espero que esteja tudo bem. Estamos aqui no centro de Peruíbe. Já aproveitamos a praia. Estamos aqui dando uma passeada agora no centro, bem legal, bem bonito. Vai mostrar toda a parte do centro aqui em Peruíbe, as praias, algumas praias. E você acompanha o vídeo, curte, dá like, aproveita, compartilha com seus amigos. Karina Towers. Oi! Tudo bem, Karina?
no final da praia do Costão aqui em Peruíbe, que dá ali nas pedras. Muito top aqui, gente. Show de bola. Queria um pouco fechado, mas vale a pena.